Olá, este é o Prestando Contas especial, hoje excepcionalmente sendo gravado no Salão, deputado Valdemar Lopes Ferraz, mais conhecido como Salão dos Espelhos. E eu tenho o prazer em receber o deputado Márcio da Farmácia, que é líder do Podemos. Bem-vindo, deputado. Obrigado, que falar destes primeiros dias? A gente ia fazer um balanço aqui dos 100 dias, mas já são mais de 120 dias, quatro meses de trabalho, de muito trabalho aqui, né, deputado? É, é bastante trabalho e está contínuo, né? Você vê que nós estamos no recesso e mesmo assim nós continuamos trabalhando, né? Acabei de vir agora, inclusive, do Palácio do Governo, né, numa discussão para poder levar um restaurante Bom Prato para a cidade de Diadema, né? Deputado, fale um pouco das demandas que foram elencadas ao longo desses quatro meses. E principalmente, o que mais chama a atenção do mandato? O senhor já tem uma, uma história na política, né? já foi vereador, presidente da Câmara, vice-prefeito, é isso? É, né? eu fui vice-prefeito. Vice-prefeito. Vice-prefeito de, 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 de diadema. Diadema. De diadema. diadema. Tá. Eu tive dois mandatos de vereador, né? Sim. fui dois mandatos seguidos. É, fui vice-prefeito, secretário de obras, secretário de governo, onde dentro do mandato de secretaria de governo e de obras. Eu entreguei construção de escolas, é, fiz creche, mais de 100 milhões de recapeamento asfáltico na cidade. Né? Eu fiz uma administração onde ajudei bastante e colaborei para o município da cidade de Adeno. É, e hoje, como deputado, acredito que eu vou conseguir realizar coisas que não chegavam até a cidade vai passar a chegar. Isso é muito bacana porque a casa, a Assembleia Legislativa, a gente chama de casa com muito carinho, né? ela consegue levar em outros horizontes. Né? Aonde você é dentro da cidade, você fica restrito dentro do município, como deputado estadual, você consegue buscar recursos, incentivos, programas né? é, e também é, ações do governo do estado que possa atingir cada cidade, né? em exclusividade a cidade de Ademo. É Pelo fato de ter sido vice-prefeito e ter até uma experiência mesmo temporária de prefeito, né? sim, na ausência sim. do prefeito. Há muita diferença do tempo do legislativo e o tempo do executivo, deputado. Tem, tem. São tempos diferentes, né? É, a gente gostaria até que tivesse, fosse sincronizado o tempo, né? Mas não é. As conquistas que são feitas dentro do município, é, tudo começa pelo um planejamento, né? Um bom executor e um executor, ele para conseguir realmente realizar, ele tem que planejar. Nós em Diademas, eu fui vice-prefeito do prefeito Lauro Michels, né? que tem isso em mente. Ele é um profissional, hoje administrador, com grande execução em várias obras, porque ele planeja tudo que ele vai executar. Isso é bom. E o legislativo, ele vai à busca para poder incorporar no planejamento. Às vezes, não dá para conciliar a mesma engrenagem. Mas, em é, algum momento, ela vai encaixar na engrenagem do executivo e vai, e vai conseguir realizar. Sim. No caso de Diadema, que é uma cidade pequena em território, mas com uma população grande, né? como conciliar os interesses? Ela está muito próxima também da capital, uma área é, tida como rica no estado, né? o grande ABC. Tem demandas muito díspares, né? Áreas de habitação, saúde. Parece que o seu mandato tem uma vocação aí em trabalhar pela saúde. Quase que específica. Quase que específica, mas não só pela saúde, né? Mas vamos falar né? nessa área da saúde. A quantas anda, deputado? Olha, é, pega muito mobilidade urbana, Sim. pega saúde, principalmente a saúde, né? É, emprego e renda, pega bastante. Mas é interessante é, dizer um pouco mais aqui pela casa. Do que nós conquistamos aqui pela Assembleia Legislativa nesses 100 dias. É, graças a Deus eu tive uma boa incorporação com os deputados aqui, um apoio é, para poder realizar é, alguns benefícios para alguns municípios. Né? E com isso eu consegui ser o presidente da, da Comissão de Administração Pública e Trabalho, aqui pela Assembleia Legislativa, e hoje também sou membro da Comissão de Finanças, aqui pela Casa. Isso fez com que, nessa, nesse trabalho, eu abrisse duas frentes parlamentares aqui. Uma frente parlamentar eu abri em defesa das guardas municipais de todos os municípios do estado de São Paulo. Música Civil Metropolitana de São Paulo é uma instituição é, amada, uniformizada. A Guarda Civil de São Paulo, né? nós somos concursados, né? é concurso público, então nós somos funcionários públicos. E recentemente fomos inseridos no SUSP o Sistema Único de Segurança. Então nós fazemos parte agora de órgãos policiais também. Porém, eu estava alencando aqui algumas, alguns direitos que nós não temos. Nós não temos aqui na Guarda Civil de São Paulo adicional noturno, insalubridade, FGTS, direito à greve, hora extra, temos o maior risco de morte, né? porque estamos dando uniformizado na rua, nós somos um alvo fixo, né? somos um alvo fácil. Né? É, temos problemas altos, índice de doenças ocupacionais. Nós trabalhamos ali na Cracolândia né? em torno de 120 homens diárias diários, né, de noite, onde muitos guardas adoecem, né, devido ao trabalho, né, o, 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 o contato com os usuários, né, e temos muitos problemas lá. Também na nossa corporação temos alto índice de suicídios, e de doenças mentais, devido ao nosso serviço policial, que muitos é, alegam não ser policial esse serviço. Então não sei mais o que é serviço policial. A nova reforma da previdência ataca cruelmente os poucos direitos dos policiais e agentes de segurança. Pasmem vocês com essa nova proposta. A PEC, a Guarda Civil, as Guardas Civis não estão inseridas na área da na postadoria especial. Isso quer dizer o quê? Né? É, daqui a pouco nós já temos já, né? Guardas com mais de 60 anos trabalhando na rua. Guardos com 65 anos, correndo até de bandido. É complicado. Eu acho que não, não tem porquê. Então, quer dizer, nos deveres, nós estamos inseridos. Nos direitos, nenhum. Então, eu queria até pedir a permissão aqui para um trocadilho com o presidente da Carias, né? A Guarda Civil, a GCM, também vai embarcar nessa onda. Estamos juntos também. É, e queremos... Estamos aqui para somar. Trabalhamos integrados, agora civil trabalha integrado com a Polícia Militar aqui de São Paulo. No Copão trabalha guardas Guarda, é, metropolitanas 24 horas no Copom, No CICC, que é o centro também de integração, nós trabalhamos juntos. Então não temos problemas nenhum em trabalhar juntos. Mas também queremos juntos ter os direitos né? e lutar pelos nossos direitos e então em nome da corporação da guarda civil <laughs> metropolitana da nossa comandante ela me enviou aqui para é, dizer a todos que a guarda civil vai embarcar assim nessa onda, né e vamos estar é, colaborando no que for preciso juntos somos mais fortes como já foi é, dito é, o bandido aí fora ele não vê a cor do uniforme ele não vê se ele é a polícia aceitar tá de preto de azul de vermelho se ele é agente polícia é, penitenciário ou não ele vai ser um alvo ele vai ser é, é, escurraçado, né? Ele vai ser é, ameaçado. Então, temos que unir forças com todos. O crime é organizado. Nós temos que ser mais organizados que eles. Obrigado. E outra frente que cabe dentro da área da saúde, que é justamente a descentralização do medicamento de alto custo. Que hoje é o que pega no grande ABC a distribuição desse medicamento. E com esse trabalho a gente desenvolvemos cinco projetos que foram protocolados aqui na casa, né? um deles inclusive é, dois, um deles inclusive com cai trabalho. na área da saúde Sim. e dois deles cai na área da segurança pública onde entram as guardas municipais. Ao longo da nossa conversa vamos falar em específico de cada um desses projetos, mas sobre a questão da segurança das guardas civis são centenas delas espalhadas aqui pelo estado de São Paulo. Eu queria que o senhor falasse um pouco do seu interesse em preservar a segurança, a segurança pública. A segurança pública hoje é o que mobiliza uma grande parte do Estado. É, a gente sabe da deficiência hoje financeira para o aporte para a segurança pública. Né? A gente tem constantemente oficiado e protocolado documentos ao governador do Estado para que ele possa mobilizar tanto na contratação de novos policiais para cobrir a deficiência que existe hoje da demanda que aposentou, Sim. que está é, é, com afastada por, afastado por de doenças saúde. de saúde, Sim. né? E essa deficiência tem que ser coberta. Então, a gente tem constantemente protocolado e também falando com, com o governador para buscar o um incentivo financeiro para cada policial, porque hoje o policial tem que ganhar mais. Eu acho que o salário é, é pequeno para o que eles fazem no dia a dia na rua. Sim. pelo trabalho deles, a competência deles e também para equipar melhor esse policial, no seu colete, na sua arma, na sua bota, confortar mais o policial para que ele possa fazer um trabalho um pouco mais humanizado. O senhor acredita que é possível conciliar os interesses, porque a função de segurança pública é precípua do governo do estado, quer dizer, o certo, o ideal era que não houvesse claros na polícia civil, que também houvesse o efetivo necessário da polícia militar. E muitas cidades constituíram suas próprias guardas municipais. É claro que o ideal era o Estado prover né, a segurança, mas há um bom diálogo entre município e governo do Estado no tocante a cobrir. Até porque Guarda Civil hoje não faz mais só a proteção dos próprios municipais. Sim. Eles praticamente agem ostensivamente. Eles combatem, digamos assim, a, aquelas feiras irregulares, comércio ilegal. Bancadões. Pois é, tudo, né? É muita incumbência, muita responsabilidade. E eu verdade. acho que foi formidável isso. É. Embora eu até chamo hoje a Guarda Municipal de Polícia Municipal. Polícia Municipal. É, por que isso? Porque hoje a Guarda Municipal passeira, passou a ter poder de polícia. Sim. Existe uma lei federal que foi promulgada, né? e essa lei é de número 13.022, aonde traz para o Guarda Municipal o poder de polícia. Então ela passou a ser uma polícia municipal. É, o que desgasta um pouco o trabalho da Guarda Municipal, hoje chamada Polícia Municipal, é justamente a diferença que tem para municiar essa guarda municipal para poder é, colocar os equipamentos necessários para o trabalho, até porque a guarda municipal chamada, ela sempre teve é, a função de guardar os patrimônios, Sim. certo? E colocar a ordem pública quando necessário dentro de uma escola, dentro do de um equipamento público, um teatro, Sim. né? Sim. E com isso ela foi crescendo. Hoje ela faz o, com o combate especificamente é, nos pancadões. Naquele veículo que tem é, o som alterado na rua, que atrapalha a poluição sonora, sim, sim. Né? naquela fiscalização de feiras com ambulantes, por exemplo, ela tem essa sim. função também. E hoje também o poder de polícia. O que faz a diferença, o que trouxe inclusive a defesa do, do deputado Márcio da farmácia para as guardas municipais? Justamente porque quando você vai comprar qualquer equipamento para a guarda municipal. Você paga o preço diferente do que a polícia militar paga e a polícia civil paga. Então, nessa, nessa dificuldade injusta que acontece, uma viatura, por exemplo que a polícia militar compra por 70 mil reais, a guarda municipal paga 110. Essa diferença mexe diretamente na infraestrutura de cada cidade. Aí você fala assim, Márcio, mas por que, que o, o passa pela LESP isso? Por que, que passa pela Assembleia Legislativa e pelo mesmo, governador? Mesmo. Vou te explicar. O governador ele faz o aporte financeiro para o município. Sim. Se o município gasta mais, o aporte é maior. Aonde a distribuição financeira desse município é feita pelo prefeito. Se o prefeito consegue, é, com essa lei, de mudança de CMS para a guarda municipal, economizar um aporte em dinheiro, ele pode desviar essa economia para a saúde, Sim. para a educação ou melhor o esporte, equipar cultura, também lazer. a própria segurança. Exatamente, né? exatamente. Aliás, já estamos falando aqui do projeto de lei 234 de 2019 de sua lavra, deputado Márcio da Farmácia, que é o líder do Podemos. Ele tem por objetivo instituir a obrigatoriedade da isenção do ICMS na venda de equipamentos destinados à guarda civil dos municípios. Olha, deputado, cai como uma luva, pra, principalmente para as pequenas cidades, deputado, Nossa, que não isso... têm recursos muitas exatamente, vezes para comprar uma exatamente. viatura, como o senhor está falando, é, é coletes, sim, é. sim, diretamente, mexe no caixa da prefeitura, né? Sim. Até porque hoje cidades que têm pancadões, por exemplo, que São Paulo é, sofre com isso. É, cada ação da Guarda Municipal para contra uma um ação do pancadão, é, onde mexe diretamente com o com, com conforto da população, né? ele não deixa a população dormir, ele gasta bala de borracha, ele gasta bomba, ele gasta pneu, viatura, gasolina, tudo. ele gasta tudo. tudo. E essa ação, ela age diretamente pelo cofre público. Você, para repor tudo isso, você mexe no cofre público. Quando você economiza na compra desses equipamentos, você está economizando o cofre público. Aonde né? o aporte financeiro que vem do Estado para o município pode ser usado para outra direção. Deputado, ainda há o projeto de lei 689-2019, que visa a instituição do Programa Estadual de Incentivo e Doação às Guardas Civis. É outra demanda que já chegou concomitante à criação da Frente Parlamentar? Exatamente. E né? é, é uma lei importantíssima. Por que isso? Porque quando é, a guarda municipal é contratada pelo município, você passa por um concurso público, Sim. ele passa a ser um guarda municipal do município e automaticamente ele vai ter um porte de arma e o prefeito é obrigado a comprar o coldre e a, arma. a munição, a, a arma. arma, né? Para poder ser usado no dia a dia. Essa lei leva de, de, diretamente para poder favorecer o município também. Por quê? Porque hoje no estado, a polícia civil, todas as armas são usadas pelos policiais e as que não foram usadas, que estão em estoque, e que às vezes tem armas é, na polícia civil em estoque que nunca deu um tiro é e tá está guardada. Que... É. Elas são recolhidas na troca das armas e são todas destruídas. Vai tudo para o lixo. E o que, que acontece com isso? Essa lei faz com que essa arma saia da Polícia Civil e vai ser doada à Prefeitura para a Guarda Municipal, guarda. especificamente pela quantidade de necessidade que existe para cada guarda. Vai junto também a munição de estoque para aquela. Para aquela, aquela aquele revólver sim, ou para aquela sim. pistola que vai, vai para o município. Essa lei é uma. O cidadão, mais do que o cidadão, deputado, o contribuinte, quem paga a conta, tem noção do desperdício que seria inutilizar essas armas inservíveis, digamos, para a tropa, para os policiais, que simplesmente era, era sucateada, vamos dizer é, assim. O cidadão, na realidade, ele nem tem noção que exista esse procedimento nós que estamos aqui, que acompanhamos o dia a dia da Polícia Civil, da Polícia Militar e da Guarda Municipal, que a gente passa a ter noção e tenta economizar, para o, o, tanto para o governo estadual, tanto para o município. Deputado, eu também vou aproveitar que estamos falando de projetos de lei. O projeto de lei 726 de 2019, esse é um dos mais recentes, né? É, que prevê a obrigatoriedade das empresas de ônibus concessionárias do transporte coletivo de passageiros intermunicipais, né, No caso da Assembleia Legislativa, a transportarem gratuitamente integrantes da Polícia Militar do Estado de São Paulo. A minha pergunta: elas já não faziam isso? Sim. <laughs> já é, faziam, mas é na verdade é, é uma é, cortesia, né? existe Existia uma cortesia de cada empresa de ônibus coletivo, né? Sim de transporte coletivo, mas não estava instituído não, em lei. Em lei não. Ou seja, e tem uma mudança dentro da, dessa dessa utilização. Qual é? Hoje o, o policial que ele mora numa cidade e vai ser transportado para outra cidade, nesse transporte gratuito, ele é obrigado a usar a farda, a farda. como identificação. Sim. É, cada dia que passa no Estado de São Paulo, a gente sabe o risco que o policial tem. Ele é um identificador. Sim, Quando vê exatamente. a farda, identificou que é um policial. E quando ele adentra dentro do ônibus, ele não sabe quem está lá. É uma proteção para quem está dentro do ônibus e automaticamente pode ser uma proteção para o policial que pode entrar dentro do ônibus sem a farda. Basta a identificação. Do seu, da sua funcional. Isso é tão evidente, deputado, que muitos é, têm até a farda, o uniforme, eles carregam numa pasta, numa, numa valise, é, numa mochila Sim. e só se trocam quando chegam à companhia ou batalhão. Exatamente. Ou seja, o senhor está poupando né, esse policial de ter que ficar explicando que é policial ou ter que andar fardado. Ou seja, basta a identificação funcional e ele pode viajar gratuita, gratuitamente. Gratuitamente. Tem uma reportagem bem recente. Inclusive ontem no Palácio do Governo eu tive o, o prazer de ver esse policial ter sido condecorado com uma homenagem pelo governador é, de uma ação que teve é, passada agora, recentemente. É, dois elementos entraram num ônibus, né, atiaram com gasolina para atirar fogo dentro do ônibus. Esse policial estava paisana. Sem a farda. Sim. Ele identificou os elementos, entrou dentro do ônibus, abordou e prendeu os dois. Aí você fala, Márcio, por que, que você está comparando isso? Porque quando você está sem a farda, você é um elemento surpresa. Sim. E o policial, ele é policial com farda e okay. sem farda. 24 horas policial. No seu dia de folga <laughs> ou no seu dia de trabalho. Sim. Então, quando você dá o direito a ele pegar uma condução gratuita. Só com a identificação, ele também é um elemento surpresa para o bandido. Sim. Ele não é mais a parte identificada, ele é um elemento surpresa. Isso vai favorecer também ao policial para se resguardar do elemento perigoso Sim. e também vai fazer o um elemento surpresa para o bandido. Isso faz toda a diferença na relação. Também foi uma sugestão que chegou ao mandato, deputado, porque a gente sabe que muitos policiais até poderiam ir, sair de uma cidade, muitos são deslocados de uma cidade para outra e precisam do um transporte Sim. coletivo, né? Sim. É uma demanda que chegou ao seu mandato claro. e o senhor rapidamente capturou, já virou, é, já virou uma proposta. E é interessante, até porque, só para completar sobre esse Sim. projeto, é, o comando da Polícia Militar ou da Polícia Civil é, ele manda para a empresa um relatório dos dias que o policial, que o policial vai ocupar o veículo Sim. e o horário. Então, isso facilita um controle abusivo de de Sim, passagens, não dizer que não está não tá... indo ao trabalho, Exatamente. né? Estaria usando na hora do descanso ou isso. do lazer e tudo mais. Então isso re regulamenta justamente para que não tenha abuso também da, da... O uso involuntário de várias passagens durante o dia. Quem é policial e, e já teve contato com a proposta aqui deve ter Ficado elogiado seu trabalho, né, deputado? Sim. Já faz já faz a diferença. Ainda falando de projetos, aliás, um de grande apelo aqui, o projeto 710, deputado. Projeto Adote um Animal, que tem por objetivo incentivar pessoas físicas ou jurídicas a contribuírem para a melhoria da qualidade e quantidade de adoções de animais domésticos em situação de abandono ou abrigados em centros de controle de zoonoses. Primeiro, eu queria agradecer aos deputados por ouvirem o clamor da sociedade, que não atura mais esse tipo de, de situação, exige uma resposta do poder público, depois de inúmeras denúncias, algumas conduzidas por mim, eu gostaria de mostrar alguns casos aqui, que acho que uma imagem muitas vezes fala mais do que mil palavras. A gente pode colocar alguns é, resgates pois. em canis que a gente fez. Pode colocar, por favor. Deste animal dentro de um aquário. Meu Deus do céu! Deus. A senhora acha que eles estão com peso bom? Luísa. Inclusive um, uma das coisas que nós queremos construir através dessa CPI foi uma coisa que já foi dialogada aqui entre todos, é justamente no final construir um, um projeto de lei que seja dentro dessa razoabilidade. Se eu fizesse um projeto pelo meu mandato, eu estou numa posição que eu certamente proibiria, né? Mas aqui na casa a gente tem, claro, a pluralidade. Isso é a democracia. E aqui na comissão, na CPI. É, nós também temos esses representantes então eu acredito que nós vamos conseguir construir uma redação conjunta e que vai conseguir melhorar bastante a qualidade de vida desses animais concordo inclusive a primeira reunião que a gente fez com o deputado Bruno Lima eu convidei muitos uh, criadores né aliás a mesa estava mais composta por eles para a gente começar a ter esse diálogo assim a gente tem os né? porque eu acho assim quem não quer sentar para conversar quem está ameaçando quem só fica tentando xingar é porque é criminoso né, são bandidos que fazem isso, Verdade. que querem ameaçar o deputado, que querem mesmo. coibir, querem acabar com o meu trabalho, querem destruir uma ONG. Então assim a gente tem que diferenciar as pessoas que acreditam nesse trabalho, né, que tem essa opção e os bandidos, né, porque está tá meio que misturado aí, eu acho. A pergunta é, é no nosso lugar, deputada. Você é deputada agora está aqui. Vamos sentir a pressão, né? Socorro. É, vamos sentir a pressão aqui, que é bom. Mas o primeiro passo, o primeiro passo, que você tomaria, seria esse? Seria, seria criar é, um PL, um projeto de lei que tivesse um registro único, porque ficaria melhor para a fiscalização. E as pessoas, os criadores, as pessoas que não estiverem dentro desse registro único é, seriam. É, eu acho que Ilegais, eu colocaria é uma multa altíssima. Boa, né? Porque vamos mexer no dinheiro. É... É, não tem nada melhor, ó, minha filha, do que é, mexer no bolso. Sei. Minha avó dizia assim, ó, meu neto, não faça isso. Eu vou fazer, vovó. senão não vou dar a tua mesada faço não. <laughs> faço não. Vou fazer mais não, mesmo, com porque... A gente tem um problema sério de, é. de prisões. Eu não vou ficar falando para vocês é. continuar enchendo as prisões, né? A gente tem que pensar é. na sociedade é, exatamente, como um é o que é. eu digo. Então, eu acho que realmente teria uma multa altíssima para cada animal. A gente pode pensar é, nisso. Acho que é o que eu disse de só poder vender castrado, eu acho isso importante, castrado microchipado. É, esse, esse registro único que você falou estaria é, é, bem claro em tudo isso, né, castração e tal, né? Eu acho que a gente tem que colocar isso na lei. É na pode lei, vender, né? Castrar, é, isso, é isso que eu estou falando, que não pode fazer a só um palavra. registro único sem não, não, detalhar, acho entendeu? Não, tem tudo isso. Então, não, eu, vamos tira, sentar não, e vamos tocar isso. Não aí poderia vender bom. em praças públicas? Isso, isso aí está muito bom. Agora, agora eu estou me animando. Não, não pode vender, vender em pet shops também sou contrário. Acho que tem que ser pela internet também acho uma atrocidade. Né? Eu acho que direto no Conhecer canil, local, né? dos criadores, a pessoa Olá. vai até o local, conhece, né tem esse contato. O, o, o criador também conhece diretamente para que ele está vendendo. Eu acho que o, o criador, sério, se ele realmente gosta dos animais, ele vai preferir isso também. Estaria é, tá né? incluso né? nesse registro. Se ele está só único. pensando no lucro, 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 ele vai achar essa uma solução. A parte só, Isa, e... para poder reforçar nesse tom que você está dizendo, a quantidade de animais do canil, ele tem a ver com a maioria da qualidade também? Se tem muitos animais. Ele acaba sendo mais, assim, suscetível a cometer. É mais atos. Eu tive as duas na procriação. Eu tive criação, uma mulher que tinha 135 animais dentro de uma casa, que é um, uma coisa, um pesadelo, é. enfim. E tive agora um caso enorme, de 1700, que também os animais, assim, existem várias situações. primeiro que nem via quantos os animais ficam doentes, porque tem essa coisa, não consegue, ela tinha um incinerador que já jogava os cachorros ali quando ele já não, né, não ia, não ia servir. Eu não posso entrar muitas coisas nesse que tem um processo aí. Eu não posso até nem falar todas as coisas, mas eu acho que assim ela tinha quantos funcionários para todos para 1.700 animais? Quantos funcionários ela deveria ter? Eu quando a gente fez esse resgate, eu contratei mais 40 pessoas no primeiro momento, né? Para ter uma ideia, ele tinha mais os Quase 30 funcionários que a gente tinha, foi uma coisa assim. Então, para você conseguir cuidar de 1.700, mas você precisa ter um número, e aí não, é o que eu falei, aí não bate. Então, é, então é, da mesma forma, a quantidade fecha, de animais, no Canil eu também acho que seria até relevante. A quantidade de raças, eu acho que a pessoa consegue entender mais de uma raça. Mas eu acho que aí os criadores podem falar melhor, se eles acham que realmente uma raça. Se eu, um cara pode cuidar de 300 assassinos? Eu, particularmente, acho que não, acho que deveria. E as fábricas de filhotes, é um problema no mundo. Nos Estados Unidos teve uma polêmica muito grande, a Oprah, que, na verdade, veio com essa denúncia, que são fábricas de filhotes. Aí a gente fala, Pô, o cachorro fica a vida inteira ali, procriando, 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 sem direito nem à área de soltura. A área de soltura também acho fundamental. Sim. né? nossa ONG, a gente tem, nós somos uma ONG, e temos, isso mudou completamente é, a... Imagino. A fisionomia do animal, né? Imagina só ficar preso, porque tem animais, infelizmente, que a gente resgata e demoram anos, e anos alguns, né, Nunca encontram um lar e aí quando ele fica só preso no canil é, é desastroso. Agora ele tem área, o recreio, né? Eles brincam, eles e ele tem uma vida, né? Eu acho que é o mínimo que o cachorro que está ali, né? Dando esse sustento, esse lucro, esse dinheiro, pro, ele, tem, ele tem que ter pelo menos a coisa básica, né? E essa coisa psicológica ela, ela é importante. A gente não pode tratar um animal como objeto, porque existe a parte além do, do físico, reflexivo faz, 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 fica doente tem a parte psicológica que ela é muito importante e tem que ser relevante nesse projeto de lei Existem várias várias reuniões que a gente faz em algumas cidades Sim. e a demanda com os animais é muito grande é, fez a gente ir em busca de um projeto que pudesse minimizar o impacto daquele animal que é abandonado na rua e aqueles que estão em adoção pelas zoonoses ou até mesmo em lugares particulares fez com que a gente montasse um programa né? Que atendesse tanto a parte jurídica e a parte física e também a parte pública. Num encontro só, onde pudesse é, ter orientação sobre a alimentação do animal de rua, Sim. sobre os cuidadores, que são aquelas pessoas que saem de casa e colocam o alimento para aquele animal de rua todos os dias né? são os cuidadores de animais também para o um incentivo de ter um encontro é, mais próximo das clínicas veterinárias e as empresas que vendem alimentação para os animais né? e trazer de encontro tudo isso num, num programa onde pudesse favorecer a adoção do animal. Lógico o animal castrado, o animal o, é, onde tenha orientações é, veterinárias para a indicação da adoção e também o programa de vacinação. E também, qual foi a resposta de uma proposta como essa? Aliás, a defesa animal está em todas as frentes. 100 Geralmente, batendo aqui nessa casa, é. viu, deputado? A procura é muito grande. Sim. Foi muito bom, é, porque a resposta popular foi sensacional, porque hoje é, não são todas as casas que têm animais, Sim. mas a que tem, preservam com muito carinho esse animal. Tratam o animal como se fosse um membro da família. Sim. Isso é muito interessante. E ajudou demais a parte do governo, a parte governamental de cada cidade, sim. porque você vai desafogar as zoonoses. Ah, sim. Né? Aliás, já tem a sua experiência também, é, digamos, em Diadema, o senhor que foi vice prefeito, deve ter visto por lá a dificuldade que é a manutenção dos centros de controle de zoonoses, né? Sejam em campanhas também de castração e tudo mais, né? Tem que ter uma ação articulada, deputado. Tem, tem que ter. Tem que ter ajuda tanto do privado. Sim. Como do público numa união para poder ter uma solução perfeita. Hoje tem muitas ONGs né, cumprindo esse papel, inclusive cobrando do poder público. Uh, né? Demais. Não nem falar, e com né? tanta dificuldade que você nem imagina. <laughs> Mas, deputado, eu vou, pela oportunidade também, falar de frente parlamentar. O senhor tinha dito muito brevemente e agora eu quero explorar é, com toda a atenção a, a frente parlamentar que trata da descentralização de medicamento de alto custo. Bom, o nome Márcio da Farmácia, não precisa nem falar, né? É, é isso Já, aí. conhece bem a questão a, de medicamento. Sim, a demanda é muito grande. né? E a preocupação com o medicamento é, tem que ser muito particular, muito sensível. Porque tem pessoas que têm a necessidade daquele medicamento mensal como sobrevida. É um medicamento que trata um câncer, é um medicamento que trata uma arteriosclerose, é um medicamento que trata um problema psíquico. É um medicamento que trata ortopedia, então é muito é um medicamento que trata que já o nome já fala medicamento são de alto custo é acima de cem reais que para o poder econômico hoje tem uma dificuldade muito grande o medicamento é caro né e veio veio justamente esse projeto porque as reclamações na hora de adquirir esse medicamento tinha dificuldade Existe um programa do governo estadual que é alimentado pelo governo federal. O governo federal dispõe de, uma, de um aporte financeiro para a compra das, de alguns medicamentos. Sim. Inclusive, nós ficamos um período aqui no estado de São Paulo sem receber esse aporte, aonde teve faltas de medicamentos nesses postos de distribuição. Sim. O que, que acontecia? É... O cidadão, quando ele vai buscar esse medicamento, normalmente ele não mora perto, porque existe um ponto que abastece uma grande região. Quando você fala em descentralizar, é lugar, mandar para outros lugares que possam abastecer mais perto da casa do cidadão. Porque é, hoje tem pessoas que saem de casa e não têm dinheiro para condução. Quando você leva esse transporte é, mais próximo da casa dele, e às vezes ele vai buscar o um medicamento sem precisar pegar um transporte coletivo, por sim, exemplo. Sim. Né? E isso facilita muito a vida do cidadão, onde ele pode adquirir o medicamento com mais facilidade. Agora, como é possível essa descentralização dos medicamentos? Como o senhor disse, se é de alto custo, ele deve ter uma logística própria também para chegar e alcançar a pessoa, sim. esse paciente que mais precisa dele. Alguns anos atrás, até para o cidadão que está nos ouvindo entender, é, teve um grande movimento de roubo de medicações de alto custo. Foi uma grande reportagem que teve na época, Sim. falando do, do sumiço dos medicamentos. Isso fez com que o um governo estadual começou a centralizar a distribuição para poder parar de sumir essas medicações. Sim. Eram roubos que tinha de medicamento. E essa medicação, uma caixinha que ele leva e está levando, às vezes, 500 mil reais numa caixinha. 500 mil reais? É, porque tem medicamentos que custa então, é, 10 mil, 20 mil, um 50 mil. Deputado, uma você está falando de, de, de roubo de 500 mil. Eu acho que nem banco, nem, nem agência bancária tem isso Sim. hoje. Um aporte, às vezes, de 12, 13 caixinhas, ele está levando um milhão de reais. Que tem medicamento hoje usado para câncer, custa 100 mil reais uma aplicação. E é fornecida pelo governo. Então, isso levou a uma preocupação de centralizar. Só que... Criou essa, essa grande dificuldade porque, às vezes, o cidadão chega de manhã, um idoso, por exemplo, e ele vai, às 8 horas da manhã, e vai pegar o medicamento às 5 horas da tarde. Ele passou o dia ali, não teve alimento, ele não teve uma refeição, às vezes, ele não tem um, um local onde ele pode é, sentar para poder esperar. Sim. Então, a, a, essa descentralização hoje se faz necessária. Por exemplo, Santo André. Que é uma cidade que recebe no Hospital Mário Covas a distribuição. Hoje nós conseguimos já com apoio, inclusive de parlamentares aqui da Casa, tirar o aporte de distribuição e já levar uma unidade para São Bernardo. Quem mora na região de São Bernardo e Diadema que está bem na divisa ficou mais fácil de pegar porque colocou dentro de um poupa tempo. No poupa-tempo é possível. Então. Por Isso quê? é de centralização. Tirei do Mário Covas e levei para um poupa Exatamente. Então, toda tá. aquela, aquela comunidade que recebe de São Bernardo e uma parte de diadema, ela vai pegar com mais comodidade na no poupa-tempo. Por que no poupa-tempo? Porque no poupa-tempo tem segurança. Né? Você tem um atendimento diário à população que vai ali buscar não só as coisas é, do Estado, mas as coisas da prefeitura Sim. e você vai ter uma farmácia é uma de, gama de, de serviço, distribuição que a pessoa pode até conciliar a busca do medicamento com outros serviços. O que Detran ele que ele vai fazer. usar, Exatamente. uma carteira de identidade que Exatamente. ele vai renovar. Isso suscita mais custo num medicamento que já é caro, deputado, quando se fala em mexer na logística, isso também não pode pesar para o Estado ou não? A descentralização é boa para a população e para o Estado? É, hoje é assim, é tudo uma questão de parceria. O município, ele já tem o um atendimento do Poupa Tempo dentro do, do Poupa Tempo, Sim. certo? O Poupa Tempo está dentro da cidade e já é um órgão do governo, é. não é um órgão do município. Sim. Ali já tem uma gama de funcionários que estão lá. A única coisa que vai aumentar é o farmacêutico na hora da distribuição, que é obrigado a ter um farmacêutico responsável para a distribuição, e o atendente está na, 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 no, no ponto de, de administrativo, para poder relatar a saída do medicamento e a entrada do medicamento que chega. E o local já é o espaço do poupatempo, então não vai ter aluguel para pagar. Não vai ter despesa financeira com água, luz, porque o, o equipamento já, já, já usa está aquilo. Ali, né? já, já está, está ali. ali. Então favoreceu diretamente e o custo foi muito baixo com a parceria do município. Esses medicamentos mais caros eles são dispensados mês a mês, a cada dois meses? Como é? Mês a ou, mês. Mês a mês, Mês então, a mês. Necessariamente o cidadão esse paciente tem que, buscar. tem que ir lá buscar é. todo a, mês. Todo mês tem que buscar até para o fator do custo do medicamento. É, tem medicamento de 100 reais, tem medicamento de 50 mil reais. Então, hoje não dá para você estocar esse medicamento, que você não consegue fazer um controle do cidadão com medicamento dentro de casa. Até porque a maioria dessas medicações são conservadas em geladeira, tem uma temperatura ambiente para poder essa medicação ficar guardada. E esse custo é todo do Estado. Quer dizer, aliás, Sempre a gente, foi. A gente nem conta, mas uh, a judicialização está aí. Parece que custa para o Estado de São Paulo mais de um bilhão, um bilhão e duzentos milhões por ano, deputado. Sim. É muito dinheiro por é muito conta do só com essa logística, essa distribuição dos medicamentos. É Seu mandato veio melhorar também essa relação, inclusive a relação é Estado é, e parte federal, Sim. porque na realidade é assim. O município ele é o que mais contribui e o que menos recebe. É a parte Eu falo fraca que o dinheiro ser. do município sai de carreta e volta de carriola, né? Esse é um dito que a gente coloca, porque é, o dinheiro sai do contribuinte e ele tem que ser reposto, porque o dinheiro público não é para fazer caixa. O dinheiro público é para ser devolvido para a população com qualidade de vida. É ser feita uma boa administração e devolver. Não é para ficar dinheiro guardado, é para o dinheiro público é para ser usado, mas usado com muita responsabilidade, com muito critério, para que se possa devolvido com a qualidade de vida. Com serviços de qualidade. Com serviços né? de qualidade. É, a questão do medicamento, a gente sabe que vem sangrando, inclusive, os orçamentos municipais. Sim. As cidades que deveriam gastar 15% dos orçamentos, gastam 20%, 25%, 5, 30%, 30, 30 40%. até mais do que é. isso. Porque a, onde há serviço de excelência, sempre vai ter paciente buscando esses é. serviços é. e aí não tem como. Né, é, você vê, na cidade de Jadê, nós temos um hospital lá, antigo Hospital Sil, como é conhecido, que na realidade é um hospital municipal. É um prédio público do governo federal, que é do, um prédio do INSS, que Diadema paga o aluguel para o INSS, uma contrapartida que tem lá na cidade, né, do aluguel do equipamento onde o INSS está, e ele, na contrapartida, a gente usa o, o, o prédio do hospital. Hoje, ele é dito como hospital regional. Nós tivemos uma reunião com o Corpo de Bombeiro, o governo do estado e o governo federal sobre financiamento e reforma daquele equipamento, e a divulgação que teve do Corpo de Bombeiro foi o seguinte, se tirar essa unidade do local, ela vai descentralizar todos os atendimentos do Grande ABC. Nós somos o único centro de ortopedia da região, dentro daquele hospital, que é o Hospital Municipal de Diadema. Então é, essa, essa distribuição financeira é onde eu falo que o aporte, o município está gastando muito. Hoje o município é o que menos recebe a devolução financeira e é o que mais gasta dentro da cidade. Hoje, cada cidade saiu de 15%, Diadema gasta 40% do orçamento em saúde, tentando ter uma melhoria cada dia mais da saúde. Sim. Só que isso tem um problema. Ele passa a atender não só o município de Diadema, porque... Todo o entorno. O, todo o entorno, porque o hospital ele é de porta aberta, Sim. não é de porta fechada. Então, por exemplo, Diadema atende Guacuri, Santa Lúcia, Santa Amaro, Pedreira, é, é, Santa Vila Clara. Acaba todo mundo dessa região vindo, vindo ser atendido na região de Diadema pelo hospital. E aí o custo vai aumentando, aumentando, e quanto mais qualidade você põe, mais procura você vai ter. Pois é, deputado, e como é conciliar os interesses municipais, estaduais e do governo federal? Eu digo que o SUS é tripartite, né? Sim. E tem cidades se sangrando aí por conta dos orçamentos, parcos sendo destinados, carreados para a área da saúde. Há ah, como conciliar os interesses? O senhor disse que às vezes um equipamento ali é, do governo do estado pode ajudar o município, ou às vezes um municipal acaba absorvendo toda a demanda local e regional, não é? Isso é possível sim. conciliar? Ó, é possível sim, com muito trabalho e muito empenho. Né? Nós temos é, uma unidade do Hospital do Quarteirão da Saúde na cidade de Adema. Vou falar bem região mesmo, né? Onde atende é, uma especialidade, né? Fica a metade do hospital atende especialidade metade do hospital atende pronto socorro. Sim. Essa que atende especialidade, hoje ela tem tripartite. Governo federal, estadual e municipal. municipal, atende com excelência. A população agradece o atendimento porque você não pega fila, Sim. com hora marcada, só especialidade. Mas esse é o melhor dos mundos, como, uh, é possível melhor que convênio. como é possível replicar isso para os outros 645 <laughs> pois é. municípios paulistas? É, é justamente é, é onde pega a, justamente a união da, das forças. né Sim. Só que em comparação, agora que você entra no pronto-socorro, que é mantido só pelo município, ele acaba atendendo toda a região... Porque quem atende a especialidade, atende só o município. Sim. Outro, o cidadão de outro município não pode vir na especialidade. Quando você vai para o outro lado do hospital, do quarteirão da saúde, você é atendido de porta aberta. Sim. Não consegue manter o curso, a conta não fecha. Porque você acaba atendendo uma leva de população que não é da cidade. O contribuinte, às vezes, reclama pelo atendimento, porque você é obrigado a atender outras pessoas. Então, A diferença está aí. Quando a, a despesa socorro, fica só para um pesa demais. Um pronto socorro faz toda a diferença na cidade e vamos levar em conta as grandes avenidas que cortam aí o ABC em especial o Diadema, inclusive a rodovia a SP-160 que é imigrante. Sim, é e imigrante. E tem uma rodovia é. com aquele fluxo precisa ter uma retaguarda de Sim. saúde, é. não é? Quem atende a rodovia dos imigrantes hoje é a cidade de Diadema. Né? qualquer acidente que tem na, na rodovia dos imigrantes vem ser atendido no nosso município. Pois é, e aí a conta não fecha. Como é que de a cidade vai, vai bancar isso é, com o volume, né, o fluxo que tem aí carreado para a cidade por conta do, Exatamente. do serviço de excelência? É onde eu te falei no começo que hoje ele atende como se fosse um hospital regional. Sim. Sem ser regional. Sem ser regional. Né? Deputado, vamos falar mais de mobilidade, já que eu falei Sim. aqui da rodovia dos imigrantes. Como é que está a questão do seu mandato, dialogando com os gestores municipais, com o governo do estado também, eu sei que Sim. o senhor esteve recentemente é, conversando com o governador, com o vice-governador, o que é possível levar para a sua região e para a Diadema em especial? Sim, a gente tem uma preocupação muito grande no meu mandato principalmente e nos mandatos passados que passaram por aqui para o um município, né? nós tivemos uma deputada aqui chamada Regina Gonçalves né? que teve aqui nessa casa e trabalhou bastante para melhorar a mobilidade urbana da região. E hoje, como estou no mandato, eu retomei essas conversas com o governo do Estado. Né? É, recentemente, o governador anunciou um pacote né, para o grande ABC, Sim. que era um pacote que já existente no mandato passado do governo do Geraldo Alckmin, do governador. Só que naquele pacote do governador Geraldo Alckmin existia o VLT. Né? O Veículo Leve Sobre Trilhos. Exatamente. O ah. e... um monotrilho, como é um chama? O monotrilho é. chamado, né? E esse pacote foi até licitado para começar as obras, só que interrompido por programa financeiro, acabou não saindo do papel. E o governador Dória, assumindo o governo a partir de janeiro, ele começou a ter um olhar especial para o grande ABC, para que se transforme em realidade a mobilidade urbana de melhor qualidade. Sim. E começou a trabalhar em cima disso. Vindo que ele não, não via que o a conta não fecha, o orçamento não pagava o VLT, o que, que ele fez? Ele mudou o projeto. Para o BRT. São ônibus num corredor de velocidade maior do que a condução normal. Sim. E anunciou o pacote. Só que nesse pacote que ele anunciou é, é o mesmo trajeto que tinha do VLT. E como eu, eu estou em Diadema. <laughs> é. E Diadema. Não já... foi contemplado ali? Não, Por... não. É, Ela... Diadema acho que foi contemplado até antes, né? Sim. Porque o, o que é o, o BRT? É o ônibus Sim. num corredor. Diadema já tem ônibus no corredor. Sim. Nós já temos o BRT, o BRT há muitos há muito anos. Tempo, Nós somos até beneficiados antes. Né? É verdade. Só que o que é acontece? Verdade. Esse pacote novo que ele anunciou sai de São Bernardo, passa por Roger Ramos, São Caetano, Santo André, até chegar em São Paulo. É. Né? E anunciou um outro pacote de trens, né? da CPTM, né? que são os, ônibus os, os trens novos que vão pelo Rio Grande da Serra. Qual a nossa tratativa com o governador? Governador, se você agora colocou o mesmo modelo que existe em Diadema, em São Bernardo e outros, é, qual o pacote que vai beneficiar a nossa cidade? Né? Então, essa discussão que nós estamos fazendo com, com o governo do estado, para que possa, de alguma maneira, Diadema, exclusiva a cidade de Diadema, ser beneficiado é, dentro desse pacote de modernidade. Né? Porque, na realidade, o, o modelo nós já temos. Sim. Mas eu acho que. é, Aliás, é um modelo bem sucedido, é, Ele sim, tem a população uma gosta boa muito. É. A população gosta demais. Uma boa aceitação. Só que nós precisamos melhorar. E com isso, é essa discussão que estamos tendo com o governo do estado agora. E o governador foi sensível aos seus muito, pleitos? Deputado. Muito sensível, muito sensível. É, se pôs à disposição. O secretário de transporte, é, o Baldi. Já se pôs à disposição para uma conversa, para que a gente possa fazer um diálogo e tentar implementar o conforto maior para a população de Diadema que possa trafegar por essa região. O, aliás, o secretário, que já foi ministro, né? Sim. Já foi ministro. Tem conhece, experiência? Tem isso. experiência, isso mais agora eu digo que a população tem muita pressa na verdade havia muita expectativa com relação ao monotrilho lá do ABC né aliás é. o país estava né sim, rodando sim. bem a economia foi na verdade é, digamos a, uma, uma, é necessária né chama um chamamento à realidade às nossas capacidades de investimento nos dias de hoje deputado porque sem recurso não dá para tocar uma obra desse vulto né olha é uma obra cara né, que tem um gasto público de investimento muito alto, né? eu acho que o governador é, para satisfazer a população mais rápido, é, porque uma realidade é ter o monotrídio, uma realidade é ter o BRT. O BRT ele conseguiu parcerias né, que pudesse ser realizado em um ano e oito meses. E o monotrilho passariam de quatro anos para cair dentro da realidade. Então, para que, aconte, que aconteça essa modernidade dentro de um mandato que ele possa realizar, Sim. ele acabou mudando o projeto. Eu acho que é muito sábio, é, é o que o governo pode pagar, eu acho que isso é importante. Deputado, ainda há outras ações de mandato, diálogo permanente lá com a sua região. Com o ABC. Aliás, tem uma frente parlamentar também em defesa do, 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 do ABC. Uhum. É, o, lá já tem instalado um consórcio né, dos municípios Sim. que funciona. Quais outras demandas a gente pode elencar aqui que chegam ao seu mandato em especial, mas que a população carece e deve bater nessa casa? Até porque a gente ainda vai falar da questão do orçamento. O deputado conseguiu também o seu partido, né, o Podemos, conseguiu emplacar uma das emendas na Lei de Diretrizes Orçamentárias, né, deputado? Sim. O que falar dessas demandas que foram colocadas aí é, pelo ABC? Já Olha, falamos assim, aí de mobilidade, falamos sim. de saúde também. É, eu acho que falar um pouco de infraestrutura né, e falar também é, de geração de emprego, sim. eu acho que é muito importante. Eu acho que teve um... um essa casa lutou muito né, para que pudesse ter efetivamente... É, um objetivo em cima de uma causa que foi exclusiva, que foi a Ford. Buscou parceria que, portanto, no ano 2019, encerra as atividades da fábrica de caminhões. O Rio Fiesta, o mercado ao reto, o rico, mas que também encerra a atividade da fábrica do Rio do, do Fiesta, do Fiesta, ao longo desse ano, mas com certeza... Muito próximo também dessa data, quando ele está dizendo. Disse que vai respeitar o acordo de estabilidade, mas nós questionamos o que é que viria no lugar desses veículos que eles estão descontinuando. Não tem nada. A fábrica vai anunciar agora, às 15h30, na imprensa e para o mercado, o fechamento da planta de São Bernardo do Campo no ano de 2019. No não é o que a gente queria. Nós lutamos, nós fizemos de tudo para que isso não acontecesse. Então, gente, não dá para a gente ter uma notícia dessa, orista ou mensalista, achar que pode trabalhar de casa. Nós precisamos ir todos para casa agora, cada um para a sua casa. Retornem na semana que vem e os oristas retornem na terça-feira. Até lá é greve. Nós, o sindicato, não temos nem tempo de conversar para saber o que fazer. Nós vimos amanhã para, para a Praça da Sé num ato contra o INSS. Toda a companheirada do Sul está convocada para uma reunião amanhã no sindicato às 8 horas da manhã. Nós precisamos saber o que nós vamos fazer, que nós fomos pegos de surpresa. E os companheiros que estavam inscritos para ir no ato de forma voluntária, precisam aí comunicar que também está encerrada a atividade de amanhã. A atividade principal é o que nós vamos fazer a partir de agora. Então. De forma bastante simples, esse é o recado. O fim da fábrica de São Bernardo do Campo, nesse ano de 2019. E aí, como a gente sempre consultou vocês para tudo, gostaríamos de fazer uma consulta, se nós estamos corretos de mandar todos vocês de greve a partir de agora, e só retornar... Estamos muito tristes e surpresos com a decisão da Ford né, quando o presidente vem anunciar o fechamento da companhia. Isso pegou todos os trabalhadores de surpresa, até porque nós estamos com a produção de caminhões em alta, carros com pouco menos, mas a nossa vida estava seguindo dentro de um, de um ciclo negociável. Né? Infelizmente veio essa má notícia, onde todos os trabalhadores saíram daqui tristes e dar esse anúncio para seus familiares. E todos saíram daqui comovidos, né? A Ford jamais poderia ter tomado uma atitude unilateral. Mas sim uma atitude onde ela poderia procurar os órgãos, sindicato, governo, estadual, municipal e federal para tomar algumas decisões futuras. Não simplesmente unilateral, dizendo que o seu mercado simplesmente não compete. Né? A gente está muito triste, chateado e... Até emocionado porque a gente fica triste de ver uma companhia com tantos anos, 99 anos de Brasil, tomando uma atitude dessa. É não é a primeira vez bem. e nem vai ser a última, eu creio. Teve os municípios pedindo a favor para que não mandasse os funcionários embora e tivesse permanência da empresa no ABC. Teve os parlamentares aqui, não mediram os esforços para que isso acontecesse e o governo do estado em conjunto. Então, acho que foi uma boa colaboração e que teve um objetivo e com um intuito positivo. Sim. Teve até movimentos que teve no grande ABC e a perca é ser muito grande, não só da Ford, mas quanto a GM. Sim. Essas duas empresas que movimentam o grande ABC iam sair das regiões e ia trazer um caos para cada cidade. E As cidades são ABC. muito dependentes ainda das demais, montadoras de veículos. Demais. É, Diadema, por exemplo, nenhuma das duas empresas está em Diadema, mas Diadema é o terceiro setor. O parafuso, aquela porquinha que vai no veículo, é fabricada do Diadema, dentro do município. Do lado. São várias microempresas, pequenos Sim. e médios portes, que atendem diretamente a montadora. Sim. Se a montadora sai, essa cascata de desemprego fica enorme. Né? É, anunciavam é, quase 4 mil funcionários da Ford embora. Sim. Se você olhar a cascata, ela chega em 12%. Mil funcionários, porque pega todas as terceirizadas, uma grande massa de demissão. Sem contar para o poder público, que as cidades sofreriam muito aí Sim. com a questão do valor agregado aí do ICMS e a parcela que, que cabe aos municípios, é. né, deputado? E uma Mas... outra coisa importante: quando o cidadão está trabalhando, minimamente ele tem um convênio médico, ele tem uma cesta básica, ele tem o seu cartão de transporte. Sim. Quando ele perde o emprego, automaticamente o convênio médico sai ele é atendido pelo poder público. A demanda aumenta. Se ele paga um, uma creche para o filho dele, a hora que ele sai do emprego, prefeitura. ele vai ter que usar a creche da prefeitura. Então, é, por um olhar, a arrecadação do ICMS... Por outro olhar, a demanda aumentada dentro do município que vai atingir diretamente o cofre público. Sim, mas deputado, a gente viu lá no, nos idos 2011, 2012, o Brasil grande, né? muita expectativa de crescimento. Inclusive a indústria automotiva aqui no Brasil fazendo uma planta para 5 milhões de automóveis por ano, uma produção gigantesca e hoje dois milhões, 800 mil, não chega a 3 milhões, quer dizer, a expectativa não se realizou. E como agora remediar? Já visto é que a rentabilidade dessas empresas caiu muito, o emprego está passando por um aperto, né? novamente, a, a região já tinha vivido outros tempos também isso. As plantas também foram envelhecendo, né? Algumas Sim. delas aí com 30 anos já já estão superando e é natural que a indústria automotiva Procure outras praças onde o emprego seja mais barato, né? A mão de obra seja mais barata, os impostos também, né? Eles querem benefícios para levar novas plantas. Como também conciliar esses interesses, a manutenção do emprego e da renda local com essas empresas que geram tantos benefícios? É, é um olhar é, administrativo, Sim. totalmente administrativo. É, quando você fala em buscar um emprego é, que seja mais barato para o empregador, é, você também fala de não ter qualificação naquele emprego. Sim. Hoje, é, o ABC pode ter um salário um pouco mais alto do que o normal de outras realidades, de outras cidades, mas também tem a mão de obra qualificada. Hoje, você busca dentro do ABC um profissional de qualidade, você tem efetivamente para poder é, você não ter prejuízo no seu mecanismo Sim. de funcionamento da empresa. Sim. Qualquer peça hoje estragada é um prejuízo para a empresa, que às vezes não, não vai custear aquele funcionário que não tem a, a parte profissional. Ou seja, esse salário se, se, se recupera com ganho de produtividade. Exatamente. Né? O que faz toda a diferença lá para o ABC, que está hoje, qualificado hoje, por décadas, sim. né, deputado? É, e as empresas hoje não trabalham mais com estoque. Né? Hoje a qualificação do material é muito importante. É, podemos até citar aqui o que está acontecendo nacionalmente. O Brasil é o celeiro do, do, do mundo. Né? O, e agronegócio o agronegócio está aí. O é. agronegócio. E nós tivemos agora, há poucos dias atrás, o presidente da República no G20. E uma semana antes do G20, ele anunciou a queda dos impostos e produtos fabricados internamente. Que foi, é, automaticamente, um processo que vai mexer direto com a mão de obra brasileira. Sim. Eu tenho até um uma frase que o presidente usa que eu não entendia e hoje passei a entender que é menos Brasília e mais população <laughs> mais, Brasil, mais, né? é, mais Brasil mais mais Brasil mais né? Brasil é. ele usa essa frase é, é para tirar eu... de cena todo é... aquele encargo a burocracia a né? riqueza que, a trabalha... que vai é. para o estado para né? ser utilizada pela população então essa, essa essa mudança porque muito tempo aqui no Brasil se falava assim, ah, o produto chinês não dura uma semana. Eles investiram em mão de obra qualificada e investiram em equipamento lá. E muito mais Sim. em design, em tecnologia, né? E hoje o produto chega aqui na mesma qualidade do, do que o produto brasileiro. Hoje, se você for comprar um teclado de um computador, no Brasil, não tem uma marca brasileira mais. É tudo importado e revendido aqui. É o que acontece. Hoje com essa mudança e esse incentivo no G20, eu acredito que as empresas brasileiras, em vez de esperar 90, 120 dias no sistema portuário para receber essa esse produto, ele vai conseguir produzir sem estoque. Então vai gerar emprego no Brasil. Aonde entra a, a ação automobilística que nós estávamos conversando aqui? É justamente isso. O Brasil hoje, a empresa automobilística hoje a montadora, ela não trabalha mais com estoque. Você chega nos pátios das empresas, não tem lá 3 mil, 4 mil, 5 mil Como veículos passado, estocados né? é. para poder colocar na venda, não. Você produz e vende. Você produz e vende. Quando chega na loja aquele produto, ele chegou fresquinho. Sim. É um mês, dois meses de fabricação. É verdade isso. Então, aonde entra a mão de obra qualificada? É justamente nessa peça fundamental de você ter dentro do ABC a mão de obra qualificada, aonde ele não vai fazer o desperdício do material e o produto é, com qualidade chega mais rápido na garagem do consumidor, né? Sim. sim. <laughs> Deputado, eu preciso fazer um brevíssimo intervalo aqui e eu queria até lhe provocar e falar um pouco mais sobre o seu trabalho nas comissões, é, e principalmente na Comissão de Finanças e Orçamento. O Prestando Contas Especial vai fazer um breve intervalo e volta em instantes. Estamos de volta com o programa Prestando Contas Especial, hoje conversando com o deputado Márcio da Farmácia, que é líder do Podemos. O deputado falava aqui no intervalo sobre uma novidade. Deputado, vamos a ela direto aí. Uma área de meio ambiente. Área de meio ambiente. Temos novidades. É, hoje, exclusivamente na cidade de Adema, é, sempre tivemos uma preocupação em guardar as margens da represa Billings, né? E também tomar conta da área manancial efetivamente com, com segurança, com trabalho e com a limpeza daquela região. Né? Tornou-se um grande fator de poluição da represa. Desde 1988, a reversão das águas poluídas do Rio Pinheiros foi paralisada. Em 1992, as Secretarias de Recursos Hídricos e Meio Ambiente decidiram que o bombeamento das águas do Rio Pinheiros seria realizado somente para o controle das cheias. Música Nesses períodos, a qualidade da água da represa atinge condições que impedem até sua navegação, pois a quantidade de despejos é tão grande que interfere nos motores das embarcações. Hoje, outro fator ameaça a sua existência, a crescente ocupação irregular de seu entorno. Essas invasões, apesar de identificadas pelo poder público, não têm sido eficientemente contidas, gerando uma sensação de impunidade que, por sua vez, estimula a ocorrência de novas agressões. Música Qualquer ocupação em áreas naturais como esta exigiria cautela e cuidados especiais não respeitados nas ocupações irregulares da represa. Sendo assim, o problema tende a se agravar, caso não sejam adotadas medidas urgentes para que se controle essa situação. Tais medidas dependem de planejamento e políticas públicas eficazes, ação efetiva e é constante dos órgãos de fiscalização, mobilização das organizações da sociedade civil e, mais que tudo, investimentos financeiros em programas de desenvolvimento sustentável. O governo do Estado ele vem se dedicando, falando muito sobre essa, essa preservação. É, nós estivemos há pouco é, na Polícia Militar Ambiental, né? Buscando os recursos que tinha na Polícia Militar Ambiental para a região. Pois bem, a gente ficou sabendo que existe um patrulhamento permanente lá, mas é uma viatura para tomar conta do ABC. Uma viatura? Uma viatura. Ele sai de diadema. E vai a Rio Grande da Serra. É, qualquer ocorrência que acontece tem dificuldade para a Polícia Militar. Pensando nisso e na expertise, nós é, começamos a pensar dentro do Grande ABC e principalmente na cidade de Adema, como é que a gente podia regionalizar isso aí? O prefeito Lauro, pela sua Guarda Municipal, hoje montou uma equipe de 15 Guardas Municipais ambientais Sim. treinados. Equiparados e municiados para é, a preservação da área, é, colocou viaturas típicas para a região, né? que, é, que são essas viaturas da S10, né? Sim. um, um Sim. carro com porte maior, né? para que pudesse fazer a preservação. Por quê? Porque a Polícia Militar hoje ela não consegue preservar a área toda. Sim. E a grande preocupação ambiental hoje é a área manancial, as invasões né? de moradias. E a sujeira que a própria população, às vezes, acontece de dejetar na margem dos rios e nas ruas. Né? Hoje existe, eu até chamo as pessoas de sujão. Né? Vão Porque, despejar entulho ali nos cursos d'água, que acabam desembocando na represa Billings. Despejam entulho, despejam móveis, veículos, né? É, o que você imaginar, eles jogam na margem da, da represa e também nas ruas. Né? Isso faz com que a poluição ambiental vá crescendo e, e demograficamente vai perdendo aquela região. Então, pensando nisso, a surpresa nova hoje é agradecer ao prefeito Lauro por ter se movimentado para colocar uma guarda é, é, ambiental na região né? Sim. e o secretário Fagundes pela expertise. De fazer esse grande movimento. São quantas é uma... viaturas que o senhor falou? São deputado? duas viaturas hoje para aquela região. Mais duas viaturas. E 15 policiais. 15 policiais. Lembrando aqui, o deputado falou que antes só tinha uma guarnição para, para o ABC. todo o ABC. Aliás, se pegar só o espelho d'água da Represa bíblia, são 127 quilômetros. É humanamente impossível fiscalizar. É né, impossível. Deputado? E o que eu gostei nessa guarda ambiental municipal de Diadema é que ela também vai atender os animais. Então, a ocorrência dos maus tratos aos animais cai diretamente na Polícia Militar Ambiental, que vai poder usar em conjunto com a Guarda Municipal de Diadema Ambiental para os maltratos dos animais. Deputado, o que falar também da proteção é, dos mananciais da Represa Billings? Há um projeto ambicioso do governador João Dória de despoluição do canal do Rio Pinheiros até 2022. Nós estamos aqui no Rio Pinheiros em São Paulo. Este rio será recuperado com esforço do governo do Estado de São Paulo, da livre iniciativa, com apoio também da prefeitura da capital de São Paulo. Em quatro anos, ou seja, até 2022, toda esta área será despoluída. Nós teremos um rio sem poluição, as margens tratadas e recuperadas. Enquanto isso, a Sabesp e a Aimai vão fazendo programas de despoluição, sobretudo de recuperação, o chamado lixo de superfície. Olha só a quantidade de lixo que essas duas barcaças que estão sendo adquiridas agora, são duas barcaças novas com uma capacidade de tonelagem muito maior do que as anteriores, consegue tirar do rio. O lado triste disso, todo esse lixo é produzido pelas pessoas que insistem em jogar lixo nos córregos, nas ruas, nos bueiros e diretamente no Rio Pinheiros. Todos devem estar juntos nesse programa de recuperação do Rio Pinheiros. Para isso, consciência ecológica, consciência de cidadania para proteger os rios, protegendo a vida. Mostramos ao governador a grande possibilidade do desafio que ele nos entregou, que é de limpar o Rio Pinheiros, deixar as águas limpas e navegáveis né, do Rio Pinheiros até o final de 2022. Uma gestão conjunta para que a gente possa mudar a realidade do Rio Pinheiros e que a partir dele passamos a mudar a consciência nossa com relação aos nossos rios. Ações simultâneas: afastamento de esgoto, coleta de lixo, dragagem do rio, limpeza de lixo, conservação das margens e acima de tudo, uma união dentro de um foco de um projeto. Vamos mudar essa história, vamos mudar essa realidade do Rio Pinheiros. Vamos fazer ele ser o Rio do Coração de São Paulo. É claro que ali, esse canal interliga a Billings, porque ele foi constituído lá no começo do século passado, para a geração de energia elétrica né, na usina de Henry Borden em Cubatão. Mas, é, ao longo do tempo, ele foi mudando né, o seu caráter, o seu status. É possível a gente enxergar, num, num breve futuro, o Rio Pinheiros despoluído e, por que não, aquele braço, que alcança a represa Billings lá depois da, da usina de pedreira né? Sim. 30 metros acima aquele pedaço do Eldorado que também ainda é um tanto judiado hein? isso, olha é... eu vi uma entrevista do governador é, essa semana, aonde ele fez uma viagem ao exterior justamente para dizer providências que ele está tomando com empreendimento é, privado para um aporte para São Paulo para poder despoluir o Rio Pinheiros. Eu achei formidável. Inclusive eu quero me colocar à disposição do governador para colaborar dentro do projeto e dentro da ação para que aconteça realmente, é, efetivamente esse projeto e, e, e aconteça a despoluição. É o que todos eu, querem, né? Todos querem. Aliás, imaginam um cartão postal que é a marginal Pinheiros, a ponte estaiada e com aquele rio limpo. Sim. E gostaria até de colocar. É, que existe um aporte para a cidade de Diadema, justamente naquela região que você acabou de falar, que é a região do Eldorado, que é para a revitalização Sim. das margens da represa Billings, Sim. do Eldorado, e também do calçamento e da infraestrutura para que possa ter uma condução melhor da população naquela região. É um aporte de 2 milhões de reais que o governo estadual fez alguns anos atrás para Diadema. E hoje está sendo viabilizado por um projeto que Diadema está colocando para se tornar uma realidade e melhorar aquela região que tanto merece, que é uma região muito linda, que é o Eldorado em Diadema. Todos gostariam de ver aquela região, né, que tem até um nome bonito, Sete Praias, né, um Isso. pedaço ali é, revitalizado. Né? O senhor acredita que esse esforço que se tem para fazer do Pinheiros um rio, um rio, né. hoje na verdade é um, é um canal de esgotos, né? Mas é possível também alcançar aquela população? Porque a gente fica falando do lado de cá em São Paulo, mas esquece que tem Diadema, São Bernardo, sim, todo aquele sim. pedaço, né? Ó, efetivamente, cada município gostaria de ter é, uma realidade alcançada. Né? Hoje eu vejo uma luz no fim do túnel. Eu vejo o governador, com esse aporte de 2 milhões, poder transformar, pelo menos na cidade de Diadema, uma realidade. Sim. Eu acredito muito que isso vai acontecer. Porque é um benefício que a população já imaginava em ter, né? Que hoje é, o governador ele pode transformar em realidade a gente trazer aquela região mais bonita, né? Todos querem isso. Todos querem. O senhor falou de Diadema e eu esqueci de perguntar sobre a questão do bom prato, é? Vem um bom Poxa, prato. Poxa, Diadema. Olha, hoje eu estive na secretaria de desenvolvimento eh, regional Sim. com o secretário Marcos Vignoli. Sim foi né? deputado nessa casa. Sim, foi deputado nessa casa e hoje é secretário do governador João Dória. E levei junto comigo, tive o prazer de estar comigo um representante do prefeito Lauro, que é o, o ex-vereador José Dourado, que é secretário da pasta de abastecimento na cidade. E nós levamos um pedido ao Vignoli hoje ao secretário para instalar um bom prato na cidade de Diadema. Saímos lá de, muito satisfeitos porque o, o secretário abraçou a causa e já determinou algumas ações para que realmente aconteça isso e agora nós vamos trabalhar para que essa tarefa dada seja tarefa cumprida. Pois é, e nessa casa se vota o orçamento, a lei de diretrizes orçamentárias, é bom dizer, que precisa consignar né, todas essas demandas em, em orçamento. O senhor também tem assento na Comissão de Finanças, Orçamento e Planejamento, Inclusive, o seu partido, Podemos, conseguiu é, colocar uma emenda na Lei de Diretrizes Orçamentárias. Vamos falar um pouco dessa movimentação, sim. deputado, que continua né, em agosto com a chegada do PPA, né, o plano plurianual 2019-2023, e em 30 de setembro chega essa casa o orçamento. Um orçamento realista esse ano, deputado? Sim, sim. É muito sério, é um. É um... Um fator que eu acho que tem que ter a percepção e a sensibilidade de cada deputado aqui para que possa realmente conduzir com muita qualidade e eficiência. É, existe uma sequência, que é a, a LDO, é a PPA e o orçamento. A LDO já foi encerrada, é, se encerrou agora. É, na votação e foi aprovada. E o Partido do Podemos, onde eu estou hoje, é, teve efetivamente um trabalho realizado dentro da, PP, da RDO, que realmente melhorou não só o projeto, mas melhorou as condições das emendas parlamentares é, que são colocadas pelos deputados é, ano a ano para cada cidade. Explica melhor, porque as pessoas que não entendem como funciona né, o orçamento. O que vem mudar em termos eh, operacionais? O senhor estava lembrando que, por exemplo, 2020 tem uma eleição eh, municipal, né? parece que havia um embargo em repassar recursos, mesmo do orçamento, havia um problema e parece que vai ser corrigido nessa peça orçamentária? Sim, nessa peça orçamentária corrige o prazo. É, existe a parte de prazo e a parte técnica, né? que se mistura no decorrer do projeto. É, a cada ano existe um prazo estabelecido para... Indicação da emenda, conferência é, da documentação e distribuição do recurso para as cidades. Pois bem, nós tínhamos aqui um prazo que era estendido para 30 e 90 dias, aonde é, quando chegava diretamente na, na, no período eleitoral, ele se perdia por causa do prazo eleitoral. Então, naquele ano da eleição, Praticamente uma grande parte das emendas parlamentares na devolução do, da parte técnica Sim. ela se perdia e não era realizada dentro dos municípios. Punindo os municípios, Punindo inclusive. diretamente o município que não tem culpa. Né? Hoje, com essa mudança que nós fizemos com uma emenda parlamentar dentro da, da LDO, Sim. corrigiu isso onde ano a ano os municípios vão poder receber as suas emendas é, destinadas pelos deputados, né, sem ter nenhum tipo de perca e no prazo correto para é, efetivamente chegar ao recurso no município. Deputado, o que faltou dizer? Já estamos caminhando para o encerramento da nossa conversa, falamos de mobilidade, falamos de segurança, falamos de meio ambiente, falamos de finanças e orçamento. É uma série de. Saúde, né? Saúde. Falamos muito de saúde aqui. Acho que não falamos muito de educação, né? Tem sim, alguma coisa sim. na área de educação também tem, Deixa eu posso? Tem, por favor. Tem, sim. É... Eu fui beneficiado bastante na educação, porque nós fizemos um trabalho de pesquisa em algumas escolas é, que precisavam de reforma, infraestrutura, que precisava de um carinho especial nas escolas estaduais. Sim. E há muito tempo não se fazia reforma nas escolas estaduais. E na expertise do deputado aqui, Márcio da Farmácia, quando eu fiquei sabendo que o governador ia aportar um valor financeiro para a reforma de escolas estaduais, eu correndo, levei vários nomes de escolas que precisavam é, passar pelas reformas e o governador mandou. A equipe técnica e até as escolas anotar as reformas que precisavam, passando por um orçamento que foi aprovado e só de adema foi mais de 40 escolas, escolas aprovadas dentro do orçamento. É um programa então, escola mais linda? Se escola, não me escola mais linda do governador do estado, que a gente aproveitou dentro do pacote para poder beneficiar várias escolas indicadas. Muito bem. Deputado, agora sim, o que faltou dizer, as suas considerações finais para fechar esse programa, que é uma prestação de contas aí dos. Praticamente 120 dias de mandato nessa casa. Sim. Olha, eu primeiro eu quero agradecer à população que acreditou no meu trabalho, que me acompanhou no meu mandato de vereador, de vice-prefeito, de secretário e que acreditou que a região do Grande ABC precisava de um representante para poder levar para a região um pouco mais de qualidade de vida a essa população tão carente que, que precisa do nosso carinho. Eu quero primeiro agradecer. A todos vocês que acreditaram na gente. E segundo, o melhor projeto se nasce da pessoa mais simples. Acompanhe o nosso mandato. Acredite que aqui tem um parlamentar que está lutando pela acomodação de cada um de vocês, cidadão e cidadã do grande ABC e desse estado de São Paulo, que tanto é maravilhoso e precisa do nosso carinho. Venha com a gente, participe do nosso mandato. Venha com a gente fazer um mandato qualificado e com muita honestidade e transparência para você, cidadão e cidadã que está acompanhando o nosso mandato. Obrigado. Parabéns e sucesso na sua empreitada. Muito obrigado por sua entrevista. Foi um prazer conversar com o senhor deputado. Prazer foi meu. Fica por aqui este Prestando Contas Especial com o deputado Márcio da Farmácia, que é líder do Podemos. Obrigado por sua audiência.